Direitos que você tem no divórcio e você não sabia. É. Coisas que você tem direito no processo de divórcio e você nem sabe. Vem comigo nesse vídeo que hoje eu vou te contar uma super dica. Primeira dica delas, indenizações trabalhistas. É possível requerer indenizações trabalhistas, aquelas adquiridas ou pleiteadas durante a constância do casamento ou da união estável. Dica 2, prêmios. Dica 3, FGTS. É possível pleitear valores pagos durante a constância. Dica 4, é possível solicitar previdência privada a título de divisão lá na partilha de bens. Dica 5, é possível restituir valores pagos a título de financiamento antes dessa união. Me conta aqui se você já sabia de todas essas dicas. FGTS, velho. Tem direito até o FGTS do cidadão ou da cidadã, mano. Ah, por isso que muita gente casa, fica um tempinho e já quer se separar, velho. Caramba, mano, tá vendo? Você tem que separar na separação total de bens, cara. Parcial, total de bens. Porque senão, meu filho, tu tá lascado. E você também, mulher. Se você construir um patrimônio, aí você vai. Não, cara. Aí não dá, cara. Sei nem o que falar nesses vídeos, velho. Sinceramente.